É muito importante esse momento, porque quando começa a usar isso, começa a relaxar, inclusive a escutar o silêncio. Quando a pessoa está se escondendo, ela está, eu vou tocar rapidinho para vocês, não escuta o som, e o som, ele está viajando aqui, ó, ele está na acústica, tem que participar da acústica, e aí a técnica vai começar a mudar.